Bom dia, amados irmãos, bom dia, amada igreja, bom dia especial. Nesse culto doméstico especial, num dia especial, vamos ter também um louvor especial com a dupla Lígia e Esther. Foram momentos muito especiais na última vigília que nós tivemos no dia 31 de dezembro de 2022 para 2023. Irmãs Lígia e Esther cantam agora um novo cântico, como diz o Salmo 40, no versículo 3. E pôs um novo cântico na minha boca, um hino ao nosso Deus. Muitos o verão e temerão, confiarão no Senhor, irmão Adriano. Esse hino é a autoria do irmão Adriano. Olha aqui, irmão Adriano. Pôs um novo cântico na minha boca. Isso não é arte sua, isso não é capacidade sua. Deus pôs um novo cântico na minha boca. Um hino ao nosso Deus. Muitos o verão e temerão e confiarão no Senhor, irmão Adriano. Confiarão no Senhor, irmãs Lígia e Esther. É maravilhoso. Vamos ser abençoados agora com este lindo e maravilhoso louvor. Senhor, muito obrigado por mil
juntamente com o Senhor. Por tua graça seguirei neste caminho. Eu não vou andar sozinho, mas somente com o Senhor. Amém. Louvor como esse preenche, né? Toda a nossa alma, todo o nosso coração. Nós somos envolvidos em uma atmosfera celestial. Hino lindo, maravilhoso, cantado por quem tem uma vida por trás desta mensagem. A vida que nós vivemos fala mais alto do que a nossa pregação, do que o nosso sermão. A vida que nós vivemos, irmãzinhas Lígia e Esther, fala mais alto que o hino que nós cantamos. A vida que nós vivemos fala mais alto. A vida que nós vivemos fala mais alto que os nossos sermões. Profeta do Senhor diz assim: viva os teus sermões ou então não pregue nenhum sermão. Eu prefiro ver, né, uma vida do que ouvir um sermão. Se não tem uma vida por trás para sustentar esse sermão, é melhor não pregar sermão nenhum. João Wesley usou um termo bem mais contundente. Ele diz assim: ponha fogo nos seus sermões ou então põe seus sermões no fogo. E isso é verdade. Lígia e Esther é uma dupla muito especial. São filhas de uma família muito especial. Irmão Luiz e irmã Inácia são os pais de Lígia e Esther. Irmão Luiz é meu irmão caçula. E geraram esses dois grandes valores, né? São minhas sobrinhas, portanto, chamo elas de princesas, né? São minhas sobrinhas. Lígia e Esther, e Lígia já é casada, né? Matheus, agora também é da família. Irmão Matheus Valentim. Nós o amamos muito também. E essas meninas nasceram neste berço. Tive o privilégio de ministrar o casamento do irmão Luiz, mãe Inácia. Tive a honra de dedicar essas duas vidas preciosas. E a gente não imaginava que ia ter tempo para isso, né? E foram muito dedicadas desde a infância. Fizeram uma gravação lá no Recanto, há muitos anos, no Recanto da Fé. E desde a infância, a tenra idade, cantando assim. Agora a Lígia já é casada. E continuam cantando, louvando ao Senhor, com essas belas vozes e com essas belas vidas. E são pessoas pelas quais a igreja ora. Agora, é claro que eu estou citando exemplos entre exemplos. Não são elas os únicos exemplos. Temos muitos cantores que também cantam com a vida, também nasceram neste ministério, a maioria. É impossível a gente citar o nome de todos. Mas a gente teve o privilégio de dedicar essas vidas preciosas. Já ministramos o casamento da irmã Lígia. A Estherzinha já está na bica também, né? E nós ficamos muito agradecidos a Deus por esses valores. São grandes valores neste ministério. É um ministério fértil, ministério muito abençoado. E com este grande número de cantores, né, que cantam assim. É assim que eles cantam. E eles não cantam para vender.
eles não fazem negócio, eles não vendem. É, eles cantam simplesmente para adorar o Senhor. A igreja grava, coloca à disposição, mas eles mesmos não gravam para isso, né? Nada contra quem faz isso, mas eu estou dizendo que elas não fazem assim, nós não fazemos assim. Esperei com paciência no Senhor. E ele se inclinou para mim e ouviu o meu clamor. Ouvindo Lígia Esther cantando como são família da gente, a gente sabe das lutas. A gente sabe muito bem das lutas que essa família tem passado, tem enfrentado a vida toda, como todas as famílias da igreja, não só por ser parentes, né? Mas muitas outras famílias da igreja, irmãos cantores, duplas, sextetos, quartetos, conjunto. A gente conhece, a gente convive, a gente tem uma convivência de décadas, de muitos anos. A maioria da mocidade hoje tive o privilégio de dedicá-los ao Senhor quando nasceram. Então a igreja vira uma família, a gente familiariza muito. Vendo e ouvindo Lígia Esther cantando, meu Deus, como que esse hino encaixou com a vida delas? Como encaixou, assim, como uma luva na mão? Meu irmão Adriano, né, também, a gente conhece muito as lutas do irmão Adriano com a família, quanto essa família luta. O Adriano, filho do pastor Elias Montalvão, irmã Hélia, famílias preciosas na igreja, entre todas, que são preciosas. Mas, olha bem, eu não vou andar sozinho. Assim elas cantaram. Eu não vou andar sozinho. Vocês nunca andaram sozinhas, minhas filhas. Nunca andaram sozinhas. Nós nunca andamos sozinhos. Às vezes a gente para, olha para trás e vê pegadas, rastros de duas pessoas. Os meus rastros e os rastros dele. Ele está comigo. Ele está comigo. De repente a gente olha para trás e olha assim, naquelas fases que a gente mais precisou, só ter um rastro, ele me deixou. Aí ele responde assim, não, aquele rastro lá são os meus, eu passei te carregando lá. Você achou que eu te deixei sozinho? Deixei não. Houve esse acontecimento, né? Esse sonho, rastros na areia do tempo. O homem andando, Deus prometeu para ele que nunca o deixaria. Em momento algum. Ele foi caminhando. E quando ele chegou lá, no fim, ele olhou para trás e viu que em algumas ocasiões tinha rastro só de um. E foi na ocasião que ele mais precisou. Aí Jesus respondeu para ele, esses rastros aí são os meus. Eu passei te carregando, não foi você que passou. Então, eu não vou andar sozinho. Ele nunca me deixou sozinho, ainda que assim pareça, mas ele não deixa a gente sozinho. Tem hora que ele nos carrega, e tem hora que quando a gente pensa que ele não, que eu penso que ele não está comigo, ele está em mim. Se a gente pensa assim, não, mas ele não estava comigo, senão eu não tinha passado por aquela situação. Não, ele não estava comigo, ele estava em mim. Senão eu não tinha passado, eu não teria passado. Momentos que o irmão acha, que a irmã acha que ele não está com o irmão, pode deixar, ele está no irmão, ele está na irmã. Então, esperei com paciência no Senhor e ele se inclinou para mim e ouviu o meu clamor. Ih, Lígia Esther, ouviu vocês a vida inteira, né? Ouviu o meu clamor. Tirou-me de um lago horrível, de um charco de lodo. Pôs os meus pés sobre uma rocha, firmou os meus passos. Eu estava sapateando e quanto mais mexe, mais atola, né? Em um charco de lodo e areias movediças, quanto mais luta e peleja para sair por si só, não sai, só vai afundando. Mas ele tirou-me,
Foi ele quem me tirou de um lago horrível, de um charco de lodo, de areias movediças, de problemas que parece que ia matar mesmo, ia afundar, ia acabar com tudo, pôs os meus pés sobre uma rocha, firmou os meus passos. Aí você vê essas meninas cantando, cantando, parece que está no outro mundo, parece que não são nem humanas, né? Andando, flutuando, cantando, pôs um novo cântico na minha boca. Às vezes há pessoas que já aconteceu de pessoas fazerem essa pergunta para a gente. Essas irmãs existem? Essas irmãs existem mesmo? Essa igreja existe? Quantas vezes eu já ouvi essa pergunta? Essa igreja existe? Essa igreja que canta desse jeito existe ou é ficção? Ou é coisa lá do passado? Ou é montagem? O que, que é isso? Existe. Sabe por que, que existe? Porque Deus existe. E sabe, é dentro das lutas e angústias e tribulações que os cânticos se tornam saborosos, se tornam novos. Quanto mais aflição, mais nós entramos nas regiões celestiais. Quanto mais aflição, Lígia Esther, mais vocês entram nas regiões celestiais e cantam assim. Mais a igreja entra em regiões celestiais e canta assim. E pôs um novo cântico na minha boca. Um hino ao nosso Deus. Muitos o verão e temerão e confiarão no Senhor. Ô, irmão Adriano, você devia ficar muito alegre, meu filho. Muito feliz. De saber que através desse dom que Deus te deu, muitos o verão e temerão e confiarão no Senhor. Sabe, os mais belos hinos e poesias são escritos em tribulação. Mas os mais belos hinos e poesias que foram escritos em tribulação só tem sentido para quem está passando por situação semelhante, para quem está passando por tribulação também. Não é gente mascando chiclete irreverente e fazendo show para vender disco, não. Não é não. Hinos que foram escritos em tribulação só tem sentido para quem vive também em semelhantes tribulações ou tribulação. É, fora disso não tem sentido, não. Pessoas dizem, pessoas que estão, não têm um mínimo de experiência com Deus, são rasas, nunca entraram em águas profundas, mal molham os tornozelos. Esses hinos aí, hino de velório, esses hinos aí, hino bobo, isso é hino acaico, isso é hino frio. Você está pisando em águas rasas, meu filho. Deixa Deus permitir você entrar em águas profundas. Você vai dizer assim, esse hino mais perto quero estar é o hino mais, que mais tem sentido na minha vida hoje. Mais perto quero estar, meu Deus, de ti. Enquanto está andando em águas rasas, eu prefiro shows, eu prefiro hinos sensacionais, que provocam sensação, provocam emoção, provocam vontade de dançar. Porque as águas estão rasas. Mas o dia que Deus permitir você entrar em águas profundas, você vai dar valor nesses hinos. Amém. Graças a Deus. Senhor, nós queremos isto. Eu quero isto. Todos nós queremos isto. Ó Deus, nós queremos estar nas regiões celestiais, nos lugares celestiais. Ajuda-nos, ó Pai. Deus, nós mencionamos esta dupla, mas incluímos todos os cantores, todos os músicos da igreja, e incluímos toda a igreja, porque a igreja é uma igreja que canta bem. Deus tem colocado cântico novo nos lábios desta igreja. Esta igreja canta e regozija como se não tivesse nenhum problema na vida. E realmente não tem, porque nós vivemos a vida. Não são problemas, é a vida acontecendo. Que o Senhor possa confortar, consolar e abençoar cada família, cada irmão e irmã que participou desse culto doméstico neste dia.
no nome de Jesus Cristo. Amém. Um abraço a todos. Somente com o Senhor.